que deu? Carlão versus David. Partida aqui pelo torneio do Tio, torneio segunda força. É, de BH e região. Já foi dado tudo aqui pelo David. E Carlão vai ver se dá pra escolher o jogo já. Olha aí, pessoal. 50 com as 10 fichas, 60. Vamos contando comigo. É, os dois que já estavam jogando uma série na outra mesa. Acabou saindo no torneio também. Que sorte os dois, hein? Já conhece o jogo com Deus. Só pra avar, né? Já sabe o que ele vai estar esperando. Mas a diferença é que a mesa lá era um pouquinho mais mole, né? Caideira. Aqui o David já vai na bola 15. Foi uma... Pegou muito bem aqui o David. O David também que já... Também joga assim, então, né? É considerado primeira força de Sinucão, né? É primeira força de Sinucão. Já foi campeão mineiro aí. Cara bastante técnico aí, né? Dá pra você ver só pela postura dele. Joga muito bem. E o Carlão que não fica atrás. Sempre aí ganhando os torneizinhos aí, jogando muito bem. Tá no segunda força com certeza, assim, né? A próxima aí, os tacos fortes. Joga muito bem o Carlão, né? O David, ele tem um toque de bola muito bacana e a colocação dele é muito boa. Ele mata, tem a colocação boa demais, o controle de força dele é muito bom. Porém, já o Carlão, a maldade na estratégia do Guaroimpa é fortíssimo aqui. Ele mata as bolas e é forte na maldade. Ele joga bem demais o Carlão aqui também. É um jogo assim. Momentos finais da terceira edição do Torneio de Segunda Força do BH. Mais uma vez agradecendo a presença de todos. Mais uma vez, sem vocês, isso aqui não teria acontecido. Agradecimento a todos. Muito obrigado. Vamos ver o que esses dois vão fazer. Desde ali já vai jogar o 5 ali no meio, abriu o 5. Carlão tem o 6 pro meio agora. O jogo está um pouquinho no código. Quem perder, mas vai rolar maior. Vai rolar o 4, vai rolar o 4. Matar o 4 tentando pegar o 6 de novo. Tá cedo ainda, é 9 e pouco. Ficou 14 no meio. Agora, provavelmente, o 10. Seria a melhor tacada dele. Pra mim, seria o 10. Mas me parece que ele não tá querendo deixar o David ver essas bolas aqui, não. Ele tá incomodado por esse 9 aí. É, rapaz. Esse humano aqui também aprendendo bastante aqui. Eu vi que ele tava incomodado com essa bola 9 e não tava querendo deixar o David ver essa bola 7 ou 1. Dando o jogo aí, pode nascer uma cinta bola menor, não passa a bola maior. É um jogo que bacana. Hein? O David não tá vendo as bolas maiores, que seria a bola de jogar. Hein? Melhor opção seria jogar nas bolas maiores. Olha o campeão, foi justamente o X aí, por favor. Tá com o Zé, Carlão defendeu. Vai dar uma sinuca atrás, vai dar uma sinuquinha aqui. Deu uma sinuca, tá querendo ganhar o 2 que tá ali no bolo. O David vai no 5 no 3, que é a melhor opção dele mesmo. Saiu bem ali. Agora possibilitou rolar a bola 10 aí, ó. É a melhor tacada, meu ver, que já deixa o bolão aqui embaixo, sem surpresa. Pessoal, ainda temos janta. Arroz, feijão. Eu quero. Mais espetinho saindo na hora. Oh. Tudo fresquinho, beleza? Ali sobrou hoje. Tem que matar e tentar mexer aqui, aqui, ó. Tem o 10. E o 12 continua colado. Então o 12 do Carlão não está bom, não. O Carlão tem que... É, deu azar que o 12 não ficou na boca.
errou um pouquinho na força, né? Ele tem que tentar abrir o 13 e o 5, né? Ainda não tá no momento de jogar no 11, não. Abre só o 5, provavelmente. Posso ficar aqui mais ninguém? Só pra não pegar a nossa integração? Uma mesa liberada pra jogar apostada aqui, ó. Bola maior do Carlão na boca e o David tá tentando ali com aquela bola maior dele. Matou, abriu 5. O 5 ficou na gaveta do 12. Esse que é sorte, viu? Uma mesa liberada lá para rasgar o jogo. Melhor atacada a se fazer agora. 5 pegando de leve na tabela e no 11, no 12, né? Entre 12 e a tabela. Não muito forte. Porque senão o 12 abre. É malandragem. Tirou o 12 da boca com risco do 5 ficar. Muito top aí, tá, cara. Agora lá vamos. Tá um jogo difícil de entender. Os dois jogam muito, muito diferente, né? Porque o Carlão tem que deixar a branca aqui pra baixo. Quanto mais longe lá, melhor. E jogou muito bem, pegou bem demais. Não sei se ficou na boca. Ficou distante. Agora o David tem que tentar abrir ali sem colar nenhuma bola dele. Uma tacada difícil de executar ali, né? O jogo do Carlão tá melhor. Porque tá definido, né? Já tem os 6 próxima boca, o 12 tá aberto aqui. Tá mais ou menos 2 palmos da caçapa ali. O 2 é a bola menor e ainda tá travando o 7. O 2 é. Tem que dar o 2. Tem que dar a bola 2. Ganhou a bola 2 o Carlão. Já foi melhorando a 12. Só esperando a oportunidade. Não tá confiando muito aqui em jogar fraco nem ver, porque essa mesa distrai bastante, né? E até então não tá pegando bem na força ali o David. Tinha que encostar lá pra não dar a bola, porque ele pegou mal nessa altura do campeonato. Bola ali. O 6 não estava tão bom assim, não. Obrigado a todos por comparecer na terceira edição do Correio Segunda Força, BH e região. Torneio do Tutu, muito obrigado, pessoal. Pegou muito bem a tabela ali o Carlão. Agora, se conseguisse matar esse 11, colocação por 7, top demais, jogou bem maluco. Agora vai aproveitar a gaveta. Muito obrigado mesmo. Tá pensando na próxima tacada, ó. Típica, ele fala. O David tem um hábito, uma técnica de jogador de campeonato mesmo. De jogador que tá sempre, assim, de regra inglesa, né? Tá sempre pensando na próxima, né? Ele sabe que atacá-la não é só uma bola. Tem que saber o que ele vai fazer depois daquela atacada, né? Então é assim que ele abaixou, foi pra jogar na gaveta ali, já olhou pra bola 1, que ia ficar bom. É a primeira partida aqui do David aí, ó.